Bora, bora. Vai, aumenta a velocidade, Marcelinho. Vai, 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 forte. Vai forte. Isso. Vai. Olha pra mim. Olha pra mim. Assim, ó, vai. Vem, vem, vem. Vem de lado. De lado, de lado, de lado. Isso, vem. Olha pra mim, descosta. Isso, boa, Marcelinho. Vai embora. Vai. De frente. Virou. Frente. Isso. Uhum. Ó, Marcelinho, ó, ó, ó. Vai, de lado. Isso, isso, vai embora. Descosta. Ó, o braço, ó, tá bom. Ó, sim. Vai, vem, vem, isso. Tá bom, sempre a mão. Ó, agora vai. Veloz, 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 vela, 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 vai. Ganha teu pai, vai.